长短，家国情到永远。听好男儿好歌咏叹，把大人担双肩，一腔血炽烈燃烧火焰，一片野枝求问苍天，多少爱更多少仇和恨，同胞何时梦能圆。一身胆豪迈走江川，一夜帆穿云门，千里涌泉雪不寒，英雄魂出离青山，赤子情可胸间，看好男儿慷慨向前，留下长歌tá tudo certo? Tá tudo bem, cara. Tá tudo bem. Então tá um pouco difícil, tá? Um pouco difícil de matar esse cara. E continuando a mensagem. Ok. Te ligo 10 minutos, sabe depois. Agora tô muito culpado. Será a melhor amiga do rei, porque não é o rei!
Bem-vindo. Você deve estar cansado. Por que não se senta? Quer salgadinho? Refri? Balas? Eu vim pela bandeira, Xavier! Onde ela tá? Infelizmente, a bandeira tá em falta. Deixa de ser mentiroso, eu sei que tá aqui! Não me faça bater em você! Fique à vontade pra procurar. Por favor, leve o tempo que quiser. Afinal, agora a Maia já deve ter pegado a sua bandeira e tá voltando pra cá. Calma lá, um toque e você tá congelado. Lembra? Você não faz ideia de como me sinto bem. Tudo levou a isso. Você perdeu em esperteza pra mim. E agora você vai ser pego por mim. E você vai perder o seu reajo precioso pra mim. Não! Não, Bob! Você cometeu muitos erros, Xavier. Agora é a hora de oficialmente você pagar. Falta uma bandeira! E a que está lá! Eu tenho que salvar! Agora, sai da frente! Foi mal, mas eu não posso fazer isso. Muito bem, vem pra cima. Ou melhor, por que você não vem pra cima e encara alguém do seu tamanho? Solta a bandeira! Solta a bandeira ou eu pego você na marra! Abrir mão da bandeira. Não posso desapontar o rei. Não posso desapontar o nosso lado. Se a gente perder, não vai ter nenhum rei e não vai ter melhor amigo. E sem o melhor amigo, quem eu sou realmente? Não quero saber. Bora, me dê a bandeira agora. Ou você vai pro céu como o Xavier acabou de ir. Peguei a bandeira. E agora, minha vitória chega. Boy, 妖怪変態もぶっ飛ばし